Fala aí, pessoal que acompanha os vídeos do canal Lucasim Filme. Estamos aqui no estúdio escola, no Lucasim Drywall Basicão. E agora estamos aqui na aula 19. Chegamos aí na aula 19 do curso de Drywall Online grátis do canal. E nessa aula 19 aqui, nós vamos falar sobre chumbamento de porta em parede de drywall. Vocês assistiram aí nas aulas passadas a criação de toda a estrutura do vão de porta e as regras do chapeamento. E agora nós vamos falar aí como que faz para chumbar uma porta no vão da parede de drywall. Infelizmente eu não tenho aqui no estúdio escola uma porta para estar chumbando no vão que foi criado aqui para as aulas de vão de porta. Eu não consegui aí um apoio para ter uma porta aqui no estúdio escola, e para mim comprar uma porta ia ficar muito pesado, né? Tendo em vista que o curso todo aí é totalmente gratuito, ia ficar muito pesado para mim adquirir essa porta só para gravar essa aula. Então, como eu não consegui a porta, eu não consegui aí nenhum apoio sobre a porta, nós vamos fazer aí a aula do chumbamento de porta com outras imagens. Vocês não vão ficar sem a aula de chumbamento, vocês vão ver aí numa obra real, numa obra que eu chumbei uma porta, como que foi aí o chumbamento de porta em uma parede de drywall. Acompanha aí que vocês vão entender. Estando a porta no lugar do vão, agora a gente vai acertar a porta exatamente com as cunhas, travando a porta nas laterais e na parte de cima, até ficar em nível e prumo. Você pode estar usando um nível de bolha para te ajudar, para que a porta fique totalmente no lugar certo antes da gente aplicar a espuma. Lembrando que vai ficar 1 centímetro de cada lado para a espuma. E a porta totalmente travada com as cunhas no lugar certo. Então tá aí, com a ajuda de um martelinho, você vai prender as cunhas em toda a volta da porta e acertar o nível e o prumo dessa porta. A porta vai ficar travada nas cunhas, no nível certo e na posição certa. Uma dica que eu dou é usar a espátula e checar o nível da porta com a parede. Aqui, aqui, os quatro cantos. Deixar 1 centímetro de cada lado para a espuma e verificar o nível, se está tudo em ordem. Você pode usar um nível de bolha, tá? Você verifica, tá tudo em ordem antes de chumbar. Fazendo todas as verificações e travando a porta, você já pode chumbar com a espuma expansiva, que vai ser o nosso próximo passo agora. Então agora nós vamos aplicar a espuma expansiva, como eu havia dito. Lembrando aí que dá uma agitada, de preferência aplica com o vidro virado para baixo, e vamos aplicar a espuma em toda a área do vão entre o batente e o drywall. Thank you.
e depois é só esperar secar. Toma muito cuidado com essa espuma, porque ela é tóxica. E deixa a porta quieta aí até secar e estiver pronto para corte. E filmar desse outro lado aqui para a galera ver aí como é que fica a espuma secando e a porta já no lugar conforme a gente deixou. A espuma vai expandindo e vai secando e vai travando a porta do vão de uma maneira muito prática, de uma maneira muito fácil e moderna aí de chumbar uma porta. Isso é mais uma característica boa do drywall, a rapidez com que se coloca uma porta. E depois que a massa estiver seca, de um dia para o outro, ou depois de umas 4, 5 horas, você vai ver que a massa está bem rígida. Você já pode aí estar realizando o procedimento de corte. Super fácil, super simples. Você vai precisar de um estilete para cortar o excesso dessa espuma de expansão. Procedimento bem fácil aí. Retira todo o excesso até ficar tudo faceado. E as travas você retira usando aí uma chave de fenda e o lado de trás do martelo. E depois de toda a limpeza da espuma, retirada das travas, aí vem o grande momento, né? Vamos ver se tudo funcionou. Vamos usar aqui a maçaneta, colocar aqui e vamos ver se a porta tá legal. Aí, a porta ficou joia. Ficou muito bem instalada. Foi feita a limpeza, retirada de travas desse lado também. É por isso que essa parede só pode ser terminada depois que a porta estiver instalada, porque no caso daí você vai precisar ter acesso aos dois lados para finalizar a porta. Então primeiro você instala a porta, depois você finaliza a parede. E tá feito. A porta ficou perfeita. E agora vamos proceder aí à instalação da fechadura. E tá aí, pessoal, a instalação da porta está concluída, fechadura instalada, regulada. Depois que você instala a fechadura, você dá uma regulada na porta. A porta vem com chave. Tudo está funcionando. E somente depois da pintura
que você vai instalar as guarnições que vem junto. A guarnição que vai posicionada no batente, fazendo o acabamento e a moldura da porta. E a dica bônus dessa aula é com relação ao travamento dos batentes da porta. Você viu aí no final eu retirando as travas. Essas travas são muito importantes aí porque a espuma de expansão ela expande e você tem que travar a sua porta aí para não correr o risco da espuma expandir e empurrar os seus batentes para dentro, prendendo a sua porta. Então você faz o travamento aí da sua porta com as ripas dos dois lados aí em 3 pontos. E essa foi a dica bônus. Quem chegou aí até o final da aula, coloca aí nos comentários hashtag chumbamento porta drywall. E essa foi a aula 19 aí, com o passo a passo de como chumbar uma porta e uma parede de drywall. Eu espero ter ajudado com mais essa aula, mesmo não sendo no Estudo Escola. Deixa um like aí para ajudar o projeto, para ajudar o canal. E a todos aí, muito obrigado pela audiência e um forte abraço aí. Muito obrigado e fique com Deus.